Meu Deus. Cara de pau, né? Cara de pau. Desculpa falar, mas cara de pau. Não vale a pena. É. Isso aí é que nem ajudar um parente que você vai ajudar, ele vai falar que você não ajudou. É. Sabe, gente, como são dois contratos diferentes, né, vinculados, mas diferentes, dá para vocês pedirem a rescisão e a reintegração no imóvel dele, que ele está. E no imóvel que vocês estão, eu acho que vocês não vão querer isso, porque vocês devem ter gastado muito dinheiro aí, né? Mas vocês poderiam pedir a rescisão do contrato, porque vocês foram induzidos a erro, houve uma simulação. Nesse caso, olha que interessante, lá cabe a rescisão de contrato com reintegração de posse. No caso de vocês, caberia até uma ação de nulidade, nome da ação, ação declaratória de nulidade. Por que ação declaratória de nulidade? Porque vocês poderiam pedir a nulidade do negócio, os valores pagos, integrais, e ainda tudo que vocês gastaram, perdas e danos. Porque ele vendeu um imóvel para vocês condenado, tinha cupim, né? Ele sabia disso, né? Agora, não sei, né? Eu acho que lá vocês vão ter que fazer alguma coisa, ou executar e rescindir, pedir a reintegração. Agora, esse imóvel que vocês estão, acho que vocês não querem mais isso, né? Vocês já. E o pior já foi, porque o que vocês devem ter gastado aí, né, gente? É um absurdo, né? O pior já foi. É, vocês não precisam obrigatoriamente fazer a ação aqui, porque vai fazer lá, ou se fizer lá, tem que fazer aqui. Não. São imóveis diferentes. É, o que vocês poderiam fazer, já que vocês têm um pouco de dó, eu percebi que vocês são do bem, vocês são coração que nem eu já me dei muito mal, né? Um cliente foi despe... É, já me dei muito mal. Um cliente foi despejado, marido e mulher, dois senhores. Eu não tenho vergonha de falar, porque a gente tem que falar quando acerta e quando erra. Eu fiquei com muita dó deles. E eu tenho um apartamento, falei, pode morar no apartamento 3 meses, 6 meses, não precisa me pagar nada, porque vocês precisam achar algum lugar, vocês precisam pagar algum lugar, mas tem que me entregar, né? Ou paga aluguel para mim. Só que eu acho que não é o imóvel que vocês querem um imóvel menor. E eu deixei eles morarem. Gente, deu quase 1 ano e meio, eles não saíram. Aí chegou uma hora e falei, olha, não tem jeito, esse imóvel eu vou vender, eu vou alugar, é uma renda, né? Não posso. Vou fazer um aluguel para vocês, um aluguel menor. Não, não, a gente não quer, doutor. Não quer, professor Júlio, porque se fizer um aluguel menor, a gente não vai conseguir pagar. Olha a situação que eu me meti. Então, a gente quer coração, a gente está muito mal, porque tem muita gente ruim, né? Tem muita gente ruim, né? Aproveita. Eu faria o quê, gente, nesse momento? Eu faria uma execução do contrato. Só que aí eu pediria nessa ação, a ação de execução que é rápida e o custo é menor, eu pediria uma audiência de conciliação e mediação. Porque nessa audiência de conciliação e mediação, dá até pra gente conversar com ele e falar, ó, lá eles gastaram muito, hein? Porque você vendeu um imóvel condenado com cupim. Se a gente ingressar com uma ação de perdas e danos, você vai ter que pagar tudo, hein? Você não quer fazer um acordo aqui, pagar isso e pagar lá também? Tentar misturar as duas coisas, tentar resolver os dois problemas numa ação só, entendeu? Não que seja objeto da ação, porque não vai ser. É, mas só para. É, porque como ele é casca de ferida, pelo que vocês me falaram, ele não vai resolver se não for fora, se for fora do Poder Judiciário, entendeu? Não vai, gente, não vai. Essa turminha é terrível.
uma taxa de ocupação. Agora me fala uma coisa, eles moram nesse imóvel hoje? Moram? E o filho? É, gente, eu fico pensando aqui, se vocês ficarem com dó, olha o que ele fez com vocês. Ele não teve dó de vocês. Não teve dó. Poxa, eu acho que vendeu uma... Olha lá. Porque, gente, eu tenho certeza que a gente não faria isso. Você acha, você sabe que tem cupim na casa, você vai vender a casa. É a mesma coisa vender um carro com motor fundido, né? Olha, vocês têm a opção, né, de ser café com leite. A opção café com leite, ó, só vou executar e quero uma audiência de conciliação e mediação. Eu acho que é muito café com leite, né? Mas pelo menos evita briga, porque é bem café com leite. Vocês vão pedir bloqueio da conta dele e falar, ó, pago o que você nos deve, tá aqui no contrato. Agora, se vocês quiserem para uma medida mais extrema, né, que não é tão extrema assim, porque é direito de vocês, aí seria, assim, a ação de rescisão de contrato com reintegração de posse, viu? Perdão, viu, gente? Desculpa. Perdão, aqui não tem jeito. Eu falo que a gente muitas vezes a gente está presente por obrigação, né? Responsabilidade, mas é complicado. Esse ar tá pegando todo mundo, né? Gente, então, olha só, não é fácil. Força, viu? Força. Também eu estava nessa situação, só que passou para os pais, passou para mim e para a esposa. Eles pegam, olha só, eles pegam na escolinha e depois passam pro pai e pra mãe, né? Não tem jeito.